E Eric, um campeonato desse de alto nível aí, as equipes estão se reforçando e tem tudo aí para ser um espetáculo, porque tem duas equipes de alto nível com jogadores excelentes aí. Já chega pela primeira vez ali a equipe do Tubarãozinho. Trabalha ali com a número 7. Faz o corte ali a número 20. Tatiane. A bola sobra ali com a Mariana. Mariana tenta o passe na Jéssica. Trabalha ali a goleirona da equipe do Tubarãozinho. Tenta o lançamento. Corta ali a número 20 da equipe de Colorado. Trabalha ali a equipe de Colorado. Já toca a bola ali com o número 10. Faz uma graça. Tenta a bola aqui na número 20, que é a Tatiane. E é apenas reposição ali para a goleira Mari. Tenta ali o lançamento da goleira Mari para a Jéssica. Acabou não dando em nada. Negueba, o jogo está muito parado até o momento, né? Exatamente. As duas equipes estão se estudando bastante aí até o momento. Mas a equipe do Tubarãozinho já chegou com a chance ali, Eric. É a segunda falta já por parte da equipe de Colorado, hein? Trabalha ali a Mariana, tenta o lançamento ali para número 20, Tatiane. É apenas reposição para a equipe do Tubarãozinho. Já dá bola lá na ala, na número 10. Agora. Trabalha ali a goleirona Mari. Tentou o lançamento ali para a Jesquinha. Acaba não dominando. É mais uma vez reposição para a equipe do Tubarãozinho, né, Gueba? Exatamente, a gente começa a ver E lá vem a Tânia. Pelo início de jogo, Eric, o Barãozinho vem muito melhor agora no jogo. Mais chance, chegando com mais clareza na frente da goleira e em qualquer momento pode sair o gol aí. É isso aí. Eu vejo o número 7 ali, tenta a batida. A bola sobra aqui com a Jesquinha e já corta por ali a número 10, que é a Ana Carla. Trabalha ali a 10 da equipe de Colorado. Pisa na bola, tenta ali um drible, consegue. Recupera ali a número 7, Jéssica. Jéssica Tauana. Acredito eu que essa jogadora é a jogadora que veio de fora, né, ô Negueba? Exatamente, o Banãozinho com reforços aí, excelentes jogadoras e tá vindo com tudo. Já deixou no chão ali. Linda bola, tocou pra Jéssica, devolveu pra número 10. Vai bater, tenta a batida, a bola sobra com a Tânia. Corta por ali a equipe de Colorado. E tá chegando ali a equipe do Tubarãozinho, hein? Exatamente, o Senilson já vai ter que ver aí, acertar pelo menos na marcação do time aí, que o time do Tubarãozinho tá chegando com muita facilidade. É isso aí. Ele é lateral para a equipe de Colorado. Karina. Tenta ali lançar lá na Jéssica, a bola não passa. Mais um lateral para a equipe de Colorado. E a árbitra ali vai marcar a reversão ali agora, hein, Negueba? Exatamente, a gente vê um alto índice de reversão nesse campeonato, né, Eric? Não sei se é os árbitros estão sendo muito rigorosos ou os jogadores não estão atentos. Um índice muito alto de reversão nesse campeonato. Boa observação, hein, Negueba? Principalmente no feminino. E já vem a equipe de Colorado, bateu!
A bola passou perto ali da goleirona da equipe do Tubarão, hein? A goleira ali que é a Bruna. E é reposição ali pra goleira Bruna. Bruna, tenta o lançamento lá na frente pra Tânia. E a arbitragem ali tá pegando. Falta da Tânia. Falta pra equipe de Colorado. Exatamente, a equipe do Colorado tem que tomar cuidado, que acho que já é a terceira falta, né, Eric, do time. Tá um time bem nervoso, uma jogada, jogadoras rápidas aí. Se não tomar cuidado, pode estourar as faltas logo, logo nesse início de jogo aí. É isso aí, né, Guedo? Poucas oportunidades até o momento, porém falta, já teve bastante já, hein? Exatamente. Tá sentindo por ali a Tânia. O árbitro Pedinei acho que marcou outra falta ali, mas tiro livre indireto ali pra equipe de Colorado. Acho que ele marcou ali uma solada da Tânia. E lá vem ali a Karina. Entrou a Letícia, hein? Karina na bola, na cobrança de falta, bateu. A bola bate na barreira e é apenas lateral para a equipe de Colorado. Letícia. Tenta a bola na número 20, Tatiane. Não consegue o domínio. Lateral para a equipe do Tubarãozinho ali com a Gabriele. Acho que ali na camiseta dela tá Tatiane pancadão, hein, Ed? Será, o Eric, será que é o chute forte da jogadora número 20? Rapaz, essa tarde pancadão aí tem história, hein? E lá vem a Tânia. Sobrou. Bateu. Ia passando sozinha ali a número 7, Jéssica. Exatamente. Uma péssima escolha ali da jogadora Tânia. A Jéssica tava passando só. Poderia estar em melhores condições. E lá vem a tarde pancadão. Bateu! Quase ali o primeiro gol da equipe de Colorado, hein? E o Zé do Bolo vai à loucura, hein, Negueba? Exatamente. O técnico Zé do Bolo grita bastante à beira do campo ali e quase foi a loucura com essa jogada que a equipe não acompanhou. É, e lá vem aqui do Tubarãozinho, bateu, corta por ali a número 20, Tati. Tati mostrando muito empenho na partida até o momento, hein? Lateral ali para aqui do Tubarãozinho e a arbitragem já marca a falta. Exatamente, Érico, mais uma falta. Não sei bem o que o árbitro marcou ali, se foi... E foi o carrinho que na quadra ali, que não pode, o carrinho frontal e amarelo para a jogadora Tati ali. Rapaz, e expulsou, hein? Deu amarelo e expulsou a jogadora Tati pancadão, hein? Rapaz... Será que ela reclamou por ali, ô Negueba? Eu acho que aquele primeiro cartão, Eric, que você achou que teria sido para a Jessiquinha, acho que foi para a Tati, porque acho que é o segundo cartão, que o Ney mostrou o cartão amarelo e depois mostrou o vermelho. É, e já foi pra rua já a Tati, hein, com apenas 8 minutos de jogo. E uma falta, perdeu uma jogadora, e aí acho que já é a quarta falta de Colorado. Se não tomar cuidado, pode ser caro. E vem a equipe do Tubarãozinho, defendeu ali a goleirona Mari. Eric, eu tô percebendo que a equipe do Tubarãozinho tá com bastante qualidade, mas... na escolha da jogada, não estão escolhendo bem a jogada com o que fazer ali. Bem afoitas e não estão conseguindo escolher a melhor jogada para finalizar em gol. É, eu também estou percebendo isso aí, né, Gueba? E agora tá com uma a mais a equipe do Tubarão, hein? Tem que ir para cima agora. E a equipe de Colorado tem que se segurar até dar o tempo para poder entrar outra. Bola na frente ali para número 10, um pouco forte, é lateral para a equipe de Colorado. Exatamente, mais uma jogada errada, muito precipitado o time do Tubarãozinho. Boa bola aqui na Letícia. O árbitro Creidney vai marcar lateral para a equipe do Tubarãozinho. Vale aqui a número 7. Jéssica, lança ali para a número 10. Linda tabela. É, né, Gabi? É como você disse, hein? Então, um pouco afoitas ali na hora de concluir a jogada, hein? Exatamente. Então, e agora a falta. Estão vindo trabalhando bem, mas não estão conseguindo. Uma falta dura agora. E mais um cartão, Eric. Um jogo muito duro. A gente esperava um jogo mais tranquilo com jogadoras de alto nível aí, mas estamos vendo um jogo muito duro com muitas faltas aí nesse começo. É, e pintou o cartão ali para número 8, Marcela. E entrou a Bruna Biavati, hein? Tem ali a Letícia na cobrança da falta. A árbitra Creu apita. Partiu Letícia, bateu. Bateu mal, sobrou com a número 10. Corta por ali a número 7, Jéssica. E é escanteio para a equipe
de Colorado ali com a Bruna Biavati. É, os dois times estão se precipitando, a chance clara, não estão conseguindo. Tinha uma, duas jogadoras livres e tentaram chutar em cima da barreira ali com três jogadoras, que é muito difícil essa bola passar. É, já é difícil passar, né, Negueba? E ali era uma falta para uma canhota bater, foi uma destra e acaba ficando mais difícil ainda. Defende ali a goleirona Mari, já trabalha aqui com Bruna Biavati. Vai levando, tenta avançar Bruna Biavati. Corta por ali a número 8, Marcela. Já faz o lançamento aqui pra Jéssica, vai bater! Defendeu ali a goleirona Bruna. Exatamente, goleirona Mari, perdão. Defesaça da goleirona Mari ali. É a Mari que vai estar amanhã na semifinal lá na Copa Preço Leve, hein? Exatamente, mais um grande jogo amanhã na Copa Preço Leve. E eu acho, Eric, que um grande diferencial também dessas duas equipes são as duas goleiras, né? Os dois times com duas goleiras excelentes aí. E ali é a Jéssica. Boa bola ali na número 10, Ana Carla. É, e a Arthur Creu mais uma vez está marcando reversão, hein? Exatamente. Eu acho que agora seria um bom momento para um dos técnicos pedir tempo e acalmar suas equipes, Eric. As duas equipes estão muito afoitas, perdendo muitas oportunidades. Um jogo bem truncado, sem muitas chances até agora. Então os técnicos têm que botar a cabeça no lugar das jogadoras aí para a gente ter um melhor reinício de jogo aí. É, né, Gabi? É isso aí. Todo mundo estava com a expectativa de um começo de jogo ali bem movimentado, com bastante gols. Até agora não saiu nenhum, hein? E vem ali a equipe do Tubarãozinho. Tenta o chute, sem grande dificuldade ali para a goleirona Mari. Ei, Letícia. A bola passou embaixo do pé ali, hein? E lá vem a Tânia. Tenta. Opa! Será que pegou fora ali a goleirona Mari, né, Gueba? Rapaz, um lance rápido ali. O juiz não marcou nada. Mas ela tirou rápido a mão ali, Eric. Vamos ter que buscar no replay aí para ver se a gente consegue ver isso aí. É isso aí. E apenas reposição ali para a equipe de Colorado. Vem a Camilinha pro ataque. Tentou o drible ali. Acabou errando. Lateral para a equipe do Tubarão. É, e o árbitro Ney chama atenção ali da Michele, pedindo espaço ali no lateral, hein? Jogo bem nervoso até o momento. Trabalha aqui número 8, Marcela. Já lança lá na outra ala com a Carla. Carla tenta o pivô com a Tânia. E a arbitragem está marcando mão da Tânia. Já cobrou rapidinho a equipe de Colorado, hein? Letícia tenta o chute. A bola sobra com ela. Trabalha ali com a Bruna Biavati. Já toca ali para número 20. Com o número 20 Colorado. Letícia. Linda bola. Poucas sinalizações no gol, né, Negueba? Até o momento, né? Exatamente. A gente vê os dois times até tem algum momento de clareza ali no jogo. Consegue sair bem, mas só que no último toque ali não consegue achar um espaço para melhor finalizar ali as equipes Tubarãozinho e Colorado. Isso aí. E é mais um chute pra fora, hein? Entrou por ali a Grace. Por parte da equipe de Colorado. Essa Grace, segundo o professor Elton lá de Columbiara, é diferenciada, hein? Tem ali a Camilinha. Bola ali com a Grace. Já tentou o giro e a falta. É, né, Gueba? Foi só falar da mulher que ela já tirou um coelho da cartola ali, hein? Exatamente. Já conseguiu fazer um giro rápido ali. Ia sair cara a cara e sofreu a falta. É, Eric. E é como você disse, hein? Falta estourada ali, mais um é tiro livre e as equipes, pelo jeito, a gente vai ter muito aí, porque essas equipes estão muito, muito nervosas e com jogadores de qualidade ali, no X1 ali, vamos ter a chance de ter vários tiros livres aí. E faltando bastante tempo, né, Negué, para acabar o primeiro tempo ainda. Lá vem a Grace, bateu! Quase ali o gol contra da Diana, hein? Exatamente, foi tentar tirar ali, quase faz um gol contra. E é uma outra jogadora que o Zé do Bolo também trouxe pra sua equipe aí, né, Eric? Essa Diana aí, acredito eu, que é lá de Vilhena, hein? É, e agora pediu o tempo ali o Zé do Bolo pra tentar organizar a equipe.
Exatamente, o que eu tava falando. As equipes estão bem nervosas. E a equipe de Colorado começou o jogo fazendo muitas faltas, depois diminuiu, aí passou o bastão para a equipe Tubarãozinho e agora estourou as faltas. Então as duas equipes têm que tomar cuidado a partir de agora. E o que que a equipe de Colorado precisa fazer ali para tentar conseguir o tiro livre ali, né, Gueba? Então, Eric, agora é trabalhar a bola e tentar um pouco da individualidade, né? Porque agora o individual ali, o X1 ali, pode trazer uma clareza para a jogada ou então gerar uma falta que pode trazer um tiro livre direto para a equipe de Colorado. Sim. Galera, quem está acompanhando a gente aí, deixa o like, se inscreve no canal para poder ajudar a gente a crescer aí. É, e o próximo jogo, hein, Negueba? É... Rapaz! Vamos ter um grande clássico aí. O pessoal já tá no aguardo aqui do próximo jogo, hein? Trabalha ali a Marcela com a Diana. Diana tentou driblar ali a Grace. Grace vem e faz o corte. A bola sobra ali com a Tânia. Tânia domina. Já toca aqui pra Marcela. Marcela pintia. Devolve na Tânia. Boa bola aqui na Diana. Acaba cortando por ali a Grace. Bruna Biavati driblou. E a árbitro ali tá marcando lateral pra equipe do Tubarãozinho. Mas o Zé do Bolo tá até calmo no jogo, hein, Negueba? Ele que normalmente é mais estressado na beira da quadra ali, hein? Exatamente, ele viu a equipe dele cometendo a quinta falta agora, ficou bem calmo, pelo que a gente espera do Zé do Bolo aí. Um excelente técnico aí, mas a gente sabe que ele dá tudo que ele tem aí na beirada da quadra. Eita, sai por ali a equipe de Colorado, Grace, toca ali com a Bruna Biavati. Tenta o drible ali no X1. Não consegue. A bola sobra com a Tânia. Tânia começa na goleirona ali. Bruna. Ela lança pra Marcela. Marcela. Bola aqui na Carla. Carla domina. Tentou passe ali na número 9. Diana. Corta por ali. E a bola vai sobrar com a Tânia. Bateu! Essa daí passou perto, hein? Passou perto. A goleira só acompanhou ali. Foi tentar sair jogando rápido ali. Perdeu a bola. E a oportunidade criada aí pela equipe do Tubarãozinho. É isso aí. Bola ali na Camilinha. Camilinha tenta a tabela ali com a número 7, Claudia, que acabou de entrar no jogo. E é lateral para a equipe de Colorado. Claudia toca ali na Camilinha. Recupera a bola ali a Marcela. Tenta o drible e acaba saindo ali com bola e tudo. Escanteio para a equipe de Colorado. Claudia tenta a bola lá do outro lado com Bruna Biavati. Agora vai vir um contra-ataque da equipe do Tubarãozinho. Diana. Dentro do drible, no X1, bateu, corta por ali a Cláudia. E até agora um jogo aquém da expectativa, né, Eric? Os torcedores aí que estão aí estavam esperando um jogo mais... Vem por aqui a Cláudia. Um jogo bem mais... com mais chance clara de gol, que não está tendo até agora. Um jogo muito truncado e não está sendo o que a gente esperava até o momento. É, a expectativa era de um grande jogo. Não que o jogo tá ruim, né, Negueba? Mas poderia estar melhor. Exatamente, era um jogo com vários gols, a gente tava esperando pela qualidade das duas equipes. Grace abriu! Lateral ali pra equipe de Colorado. Vamos ver o que os técnicos vão fazer no intervalo, né? Pra poder melhorar o... Vem a Grace, de frente pro gol, bateu e o gol! Equipe de Colorado. Grace é o nome dela e vibra muito ali, hein, né, Gueba? Exatamente, Eric. A gente vinha falando que o jogo pouco gol, mas a gente viu ali uma jogada clara que o futsal não pode acontecer. A jogadora número 10 do Tubarãozinho não acompanhou a Gleice. E nossa, futsal, se você não acompanhar, o seu adversário tem a chance clara de fazer o gol. É, e a Gleice fez o gol e já deu uma butinada ali na Carla, hein? Exatamente. A árbitra Cleo, até achei que ia dar cartão, porque foi uma falta bem dura ali, hein, Eric? Uma falta bem dura e a árbitra Cleo que gosta de aplicar cartão, hein? Exatamente. E é falta ali pra aqui do Tubarãozinho. Saiu a Tânia, hein? Entrada da Josi. E o gol!
Golaço! É da equipe do Tubarãozinho, Marcela é o nome dela. É, Eric. Um gol ali meio que infantil ali, a goleira do Colorado tomou. A gente sabe da qualidade dela, mas infelizmente tomou um gol bobo ali e prejudicou a sua equipe, hein, Eric? Negueb, você é considerado como frango na sua opinião ou não? Eric, na minha opinião, uma goleira de alto nível que tem Colorado, pra mim sim. Isso aí é uma goleira de alto nível, não pode tomar um gol desse, ainda mais da distância que foi. É, foi uma falta bem longe, né? E ela ficou reclamando ali com a barreira. Exatamente, mas ali a barreira não teve culpa ali. Ali a culpa ali, não pode dizer culpa, né? Que o time ganha todo mundo, mas uma falha ali da goleira do Colorado. É isso aí. O nosso câmera tá filmando o Zé do Bolo ali. O Zé do Bolo já foi só falar com o homem, tava calmo no jogo. Ele já tá descascando ali, hein? Exatamente. O Zé do Bolo que deixou aí muito tempo ali deixou muito tempo de ser técnico, voltou agora. E é um cara que tá sempre apoiando o esporte aí. É um grande amigo nosso aí. E o Senilson ali também. Trazendo as meninas para brilhantar o nosso esporte aqui de Chupinguaia. Zé do Bolo que tá sempre no estilo, né, Negueba? Exatamente. Com seu traje pantera cor-de-rosa, famoso Zé da Manga. Exatamente. E a galera que tá na live aí, ó, comenta aí, ó, pra quem vai a torcer de vocês aí. Quem tá aí, deixa o like aí. E já vai começar o segundo tempo já. Negueba, você vai escolher qual vai ser a meta de like desse jogo. Já chegamos aqui a 15 likes já. Ah não, Eric, tá muito pouco esse. Tem que chegar pelo menos a 50 likes, hein, Eric, até acabar o. Porque tem 60 assistindo aí, gente. Vamos dar o like aí. Se todo mundo der o like, rapidinho a gente vai bater a meta. Já aí. Bate a meta de 50 likes aí até acabar esse jogo aí. Rapaz, a gente viu uma cena aqui no estúdio aqui. Se a gente revelar, tem treinador aqui querendo mudar de time. Vamos deixar em off, né, Negueba? Vamos deixar isso quieto. Tá com o manto ali. O bandeirão. Negueba, aquela hora a gente começou a falar sobre o próximo jogo, né? Um dos jogos mais esperados desse dia de hoje. Qual que é a expectativa desse próximo jogo entre Magazine e Dudel? Exatamente, Eric. É um dos jogos mais aguardados aí do dia. Temos grandes jogadores aí, que essa já é a segunda rodada e sabemos que o Magazine tem excelentes jogadores aqui do município de Chupinguaia e a equipe do Dudel vem com um plantel ótimo de jogadores lá de Colorado, então temos tudo para ser um dos grandes jogos do dia aí. É, e ali podemos ver a Ana, né? Que é um desfalque da equipe de Colorado. A Ana que atualmente foi campeã da primeira etapa da Copa Chupinguaia, uma grande jogadora. E pelo fato dela estar grávida, né? Ela não está ajudando ali a equipe de Colorado nesse dia. Exatamente. São duas nessa competição, na verdade, né? São duas atletas aí que falcaram a equipe aí, que também uma foi embora e a outra está grávida, que é a Ana e também a Sara, né? É, bem lembrado, que a Sara é que... Pra mim é uma das grandes atletas aí do município aí, que infelizmente foi embora, mas tem vários jogadores aí que podem fazer a diferença ainda nesse jogo, Eric. Vamos dar uma leve pausa aqui, enquanto volta o segundo tempo, pra poder tomar uma água. E o segundo tempo vem que vem com tudo, hein, né, Gueba? Exatamente. Já voltamos aí. Thank you.
É, e rola a bola aqui para o segundo tempo, hein? Trabalha por ali já a equipe do Tubarãozinho. A gente já viu uma mudança ali, né, Eric? A Rose entrou ali, é uma excelente jogadora lá da equipe do Tubarãozinho, que pode, tem muita velocidade e pode ajudar a equipe aí nesse segundo tempo. É, opa! E com 15 segundos de jogo, já pintou a primeira falta, hein? Acredito eu que o segundo tempo não vai ser muito diferente do primeiro, não, em questão de falta, hein, Negueba? Exatamente, são atletas rápidos aí, se não tomar cuidado, o limite de falta vai ser estourado novamente aí pelas equipes aí. É, e vem ali já a número 30, Grace, na bola, hein? Ela que já fez um gol, vai tentar o segundo gol aqui. Vem a Grace na batida, bateu! Defesaço ali da goleirona Bruna, hein? Exatamente, a goleirona Bruna estava atenta ali e fez uma defesaça ali. O time do Tubarãozinho, nas faltas eles ficam muito dispersos, Eric. Não sei porquê, mas nas faltas o time fica meio disperso ali, não marca, não fecha. E todo chute ali da equipe do Colorado tá indo, né, em direção ao gol. É isso aí. Tá faltando mais aproximação ali, né? Na marcação da equipe do Tubarãozinho. Trabalha ali a Bruna Biavati. Boa bola ali na Grace. Grace faz domínio. Tentou o giro. Conseguiu. Bateu! Defendeu ali a goleirona Bruna. Ficou sentindo ali o pé, hein? É uma coisa que eu percebi ali, Eric, é a jogadora Gleice. Ela tem um giro excelente ali, hein? Já é a terceira vez que eu vejo ela ali pegando e girando em cima das jogadoras do Tubarãozinho e todos ganhando ali. Então tem que tomar cuidado, se marcar, tem que encaixar melhor essa marcação em cima da Gleice ali. É, as jogadoras ali do Tubarãozinho, como se diz, saindo muito afoitas, né? Em cima ali da Gleice. Exatamente. Se bobear, ela já marcou um. Se bobear, ela faz mais nesse jogo aí, hein? A goleira Bruna sentiu ali um desconforto ali, acho que no pé. E tá recebendo atendimento ali, por isso que o jogo tá parado. Enquanto o jogo tá parado aí, né, Eric? O pessoal tem 60 pessoas na live aí, ó. Deixa o like aí, galera, pra ajudar aí, pra bater a primeira meta aí. Uma metinha fácil, né, Negueba? 50 likes, fácil, né? Só pra começar aí. O pessoal tá em casa, tranquilo, assistindo, calorzão aí de sábado. A gente tomando aquele tereré, assistindo o jogo. Exatamente. Pra dar uma refrescada. Torcida de Colorado em peso aqui assistindo o jogo. Vai cobrar o lateral ali a Rose. Jogo tranquilo até o momento nesse segundo tempo, hein? Já vem a Bruna Biavati, tenta o passe ali na Bruna Rieger. Não faz domínio, a bola sobra com o Josi. Tentou o passe na Diana, a bola um pouco forte, é apenas reposição ali para a goleira Mari. O pessoal aí, Eric, que tá assistindo aí, para deixar o like aí, que vai na transmissão aí, Magazine e Dudel, vai ter surpresa aí, hein? Rapaz, aí tem uma surpresa aí pro pessoal aí, então, mas tem que comentar e tem que deixar o like aí, senão não vai entrar nessa surpresa aí, não. Se não bater a metinha dos 50 likes, o Negueba não vai revelar qual que é a surpresa aqui, hein? Manda um abraço pro Véi Santo que acabou de chegar na live aí. E lá vem por ali a Diana. Bateu, defendeu ali a goleirona Mari. Mari, tendo a reposição lá na frente. Com a Mariana. Mariana faz o domínio, gira. E a árbitra tá marcando a falta. Mais uma falta ali da equipe do Tubarãozinho. Exatamente, mais uma falta sofrida em cima da Gleice ali. Entrou ali no segundo, no finalzinho do primeiro tempo, Eric, que tomou conta do jogo a jogadora Gleice de Colorado. É, tá jogando demais, hein? O Branco tá falando aqui, já vou ler o comentário. Vem ali a falta da equipe de Colorado. Lindo giro, da Grace, dribou. Defendeu ali a goleirona Bruna. Negueba, o Branco tá falando aqui. Negueba, você é exatamente top 10. Aí, Branco, tamo aí
É porque a palavra que sai aqui primeiro, Branco. Nós estamos aí no aprendizado aí, mas para tentar trazer o melhor para vocês aí. Sim. Eu e nosso amigo Eric aqui, estamos aqui na transmissão, buscando o melhor para vocês aí de casa. Negueba aqui que já faz parte aqui já da Norte TV já, sempre comentando aqui com a gente, dando suas análises. Em breve vamos contratar o Negueba oficialmente aí, galera. Quem quer o Negueba, manda aí no chat aí. Eric, é um prazer, cara. Essa semana mesmo eu fui parado aí nas ruas aí da cidade. O pessoal perguntando quando... Vem aqui do Tubarãozinho. Bola ali com a número 10, Carla. Girou, corta ali a Bruna Rieger. Pode concluir aí, Negueba. Perguntando quando que eu ia voltar aqui na transmissão. Que a transmissão aqui tava top. E que eu tava fazendo um excelente trabalho. Então é gratificante demais a gente escutar isso aí. E um prazer estar aqui com vocês aí, toda a transmissão aí. Rapaz, eu chamei o Negueba no último Se Liga Chupinguaia. Só um pouquinho, vem aqui do Tubarão. Tenta ali, a bola sobra com o número 14, bateu! Rapaz, essa 14 é Eduarda, né? Exatamente, Eduarda, Duda aí, uma grande atleta aí, que fez parte do plantel aí do meu time aí, infelizmente teve que ir embora. Mas tá reforçando aí a equipe de Tubarãozinho. Linda tabela ali, da equipe de Colorado. Cortou pra Kraut, defendeu a galera, Bruna sobrou e o gol! Gol! É da equipe de Colorado. É dela, Camille. 2-1 Colorado, né, Gueba? Exatamente. Uma linda triangulação ali. Rapaz, ela deu um chapéu aqui agora, hein? Uma linda triangulação ali, Eric, da equipe de Colorado. Uma defesaça da goleira Bruna, mas a equipe não acompanhou. E acabou saindo o gol aí de Colorado. É, e um belo gol ali da equipe de Colorado pra poder virar o jogo, hein? E agora é que do Tubarãozinho vem com tudo. A bola sobra com a Eduarda. Corta ali por ali a Mariana. Fica sentindo ali a jogadora de Colorado, vai tomar um ar para poder recuperar. Negueba, voltando aqui sobre o assunto de você comentar. Rapaz, no penúltimo Se Liga Chupinguaia, eu chamei o homem para comentar o jogo dele, moço. Os caras queriam até me cornetar, falando que eu queria tirar ele do jogo, eu tava torcendo para a equipe do Mil Grau. O que você tem que dizer aí, Negueba? Exatamente, o Eric tava chamando aí, eu falei, aí não, né? Tem como eu comentar da minha partida, porque aí é nós temos um excelente adversário aí, um jogo duro, que a gente sabe que não vai ser fácil, mas vamos lá em busca de mais uma vitória aí para a equipe do Preço Leve. Isso aí, meu amigo Negueba, só corrigindo aqui, o gol foi da Juliana. Nossa amiga Thelma ali passou a informação certinha aqui pra gente. Vem Eduarda, tenta a bola, pra ninguém... Ficou fácil ali pra goleirona Mari. Camilinha, no meio. Rapaz, a bola veio aqui na câmera, hein? Quase. Exatamente, a bola quase que acertou ali no cameraman ali da Norte TV. Quase Eric. Acertou nosso amigo Sidney ali, hein? Vem número 7 ali, Jéssica. Pra Eduarda, tenta o chute. A bola vai sobrando aí com a Letícia. Eduarda, pressiona. Letícia, corta. E a bola sobrou aqui na Camilinha. Camilinha, de cara pro gol, bateu e o gol! Gol! É da equipe de Colorado. Camilinha é o nome dela. É, Eric, o que eu ia comentar agora era exatamente isso. A equipe de Colorado parece que no segundo tempo voltou com um fôlego diferente. O técnico Senils conversou ali. A triangulação delas está sendo muito melhor. Estão marcando em cima. E a equipe de Colorado voltou muito melhor para o segundo tempo. É, e a número 8, Marcela, acabou tomando uma bolada ali no rosto, hein? Ficou sentindo por ali. E o que, que a equipe do Tubarãozinho tem que fazer agora para tentar empatar ou talvez até virar esse jogo aí, né, Gueba? É, como a gente sabe, o futsal é um jogo muito dinâmico, um jogo rápido.
a equipe do Tubarãozinho vai ter que fazer o que a equipe de Colorado está fazendo. Colocar a bola no chão, fazer as triangulações, tocar e passar. O time está muito parado no quadro nesse momento. Será que já perdeu suas forças, já, a equipe do Tubarãozinho? Exatamente, a gente vai ter que ver o que, que o técnico Zé do Bolo prepara aí para as mudanças agora, para tentar dar um fôlego novo aí para a equipe. Vai entrar por ali a Nayara. Galera aí de casa que puder deixar o like, se bater a meta, o Negueba vai revelar a surpresa aqui, hein? Se não bater, vai ficar só pro outro jogo. Talvez, né, Negueba? É. Vamos ver se vai ficar pro outro jogo ou pra outra transmissão. Exatamente. Se bater 50 likes, vai sair hoje ainda, galera. Então vamos curtir a transmissão aí. Trabalha ali a equipe do Tubarãozinho. Domina, a bola sobra ali com a número 7, bateu! Essa bola ali foi na trave ou foi impressão minha, o Negueba? Eu acho que não, acho que foi direto pra fora, Eric. É, lateral ali pra equipe do Tubarãozinho. Nayara. Quase, quase a Camilinha recuperou a bola ali e já ia pintando mais um da equipe de Colorado, hein? Jéssica. Linda bola ali pra Nayara. Bateu! Deu rebote ali a goleirão da Mari e a falta. Bem marcada, né, Gueba? Falta? Assim, o pé foi lá no peito da goleirona ali e foi bem marcada. É, e quase ela tomou mais um frango ali, hein? E a Camilinha voltou com um fôlego, um gás novo, hein, Eric? Entrou bem também no segundo tempo. Rapaz, a Camilinha joga demais, hein? É uma jogadora que tem apenas 16 anos. É 2007. Esse ano representou o Cone Sul no estadual feminino juvenil. E ela corre o jogo todo, hein? Vai pra cima toda hora. Tá fazendo uma graça ali com a torcida. Tá feliz, né? Tá ganhando feliz, o jogo. Tá ganhando o jogo, marcou o gol. Entrou pro segundo tempo muito bem. E é isso aí, as jogadoras, independente de ser masculino ou feminino, é confiar no seu futebol aí e demonstrar dentro de quadra que tá feliz não só fora, mas dentro de quadra também. Sim. Tem que ter alegria, né, pra poder jogar. A equipe do Colorado também aproveita ali pra tomar uma água, dar uma respirada, porque elas entraram bem corrida esse segundo tempo e essa parada aí foi excelente para dar um respiro também para a equipe. É, e o técnico Senil já passou algumas orientações ali, né? Rapaz, e que falta bem batida ali, hein? Se bobeia ali a goleira Bruna. Fica mais um ali da equipe de Colorado. E agora vem a Tânia. Tânia tentou o passo ali e a bola acabou saindo um pouco fraca. Sobra ali na Jéssica. Boa bola para Nayara. Agora é 3 contra 1. A Tânia vai bater. E vai pintar o cartão, hein, Negueba? Essa daí a Arthur não vai perdoar, exatamente, hein? Exatamente. Não tem como perdoar. A Tânia ia fazer o toque ali. Deu meio que um carrinho ali. Foi só nas pernas da jogadora Tânia. Um cartão muito bem aplicado ali pela árbitra Cleo. É uma falta agora muito perigosa ali por parte da equipe do Tubarãozinho, hein? Para tentar diminuir o placar. Exatamente, Eric. Mas é igual eu tô falando, a equipe do Tubarãozinho não tá aproveitando também as bolas paradas. Tá tentando bater em cima da barreira e não consegue fazer o gol ali e ter uma chance clara pra goleira. É, e é falta aqui agora pra equipe do Tubarãozinho. Bateu Jéssica! Defesaça ali da goleira Mara, hein? Fica sentindo ali, a bola bateu no rosto. Corajosa ali a goleirona Mara, hein, Negueba? É, corajosa, meteu a cara ali, mas eu tava comentando e a jogadora fez exatamente o que eu tava comentando, Eric. A gente tá analisando o jogo, a gente consegue ver isso, o time do Tubarãozinho tá muito precipitado. Tinha 3 jogadoras na barreira, mais a goleira, e ela chutou em cima da goleira ainda. Tinha que pintar ali uma jogada ensaiada, exato, né, pra tentar fazer o gol. Exato, porque
A goleira tá ali pra tudo ali. E se você coloca ainda mais três jogadores na barreira, você tem que fazer uma jogada ensaiada pra poder surpreender a goleira ali. É isso aí. Galera, falta apenas 12 likes pra gente bater nossa metinha. O Negueba poder revelar qual que é a surpresa. Então vamos fazer o homem revelar aqui. Apenas 12 likes. Quem ainda não curtiu, curte o vídeo, por favor. E certeza que é alguma coisa boa aqui, hein? Vamos curtir o vídeo. Eu acho que o Eric, eu acho que o pessoal não tá querendo saber a surpresa, não, eu acho. Não, acho que nós vamos ter que deixar, talvez, pra outra transmissão. Outra transmissão, ou então, vamos ter que deixar pro próximo jogo, será? Põe uma meta nova pro próximo jogo? É. Nossa senhora, hein? Ia pintar na canetaça ali, cortou ali a número 10, Karina. Agradecer nosso amigo Anderson Bernardes, famoso Vaca Magra. Trouxe aqui aquele Guaraná geladinho, né, Negueba? Exatamente, o Guaraná Antártica geladinho aqui pra dar uma refrescada nesse calor. Que mesmo com o ar aqui, tá quente, Negueba, estamos suando aqui. Reposição ali da goleirona Mari. A bola sobra ali com a Tânia. Tânia, domina. Boa bola na Eduardo. Eduardo, vai pintar o gol. Defendeu ali a goleira Mari. Eu ia comentar isso agora, Eric. Eu tô sentindo bastante falta aí da jogadora Tânia. E o Tubarãozinho também acho que tá sentindo essa falta. Uma jogadora de alto nível aí, mas no jogo de hoje não tá ajudando a equipe como a gente esperava. É, e pediu tempo ali o técnico Senils pra organizar a equipe ali, pra poder segurar o resultado. Tá bem a equipe de Colorado no jogo, né? É, o nosso amigo Geis tá falando aqui, excelente transmissão. Obrigado, Geison. Porém, o portão lateral devia estar fechado para uma melhor nitidez. Então, Geison, a gente já tentou fechar o portão, né? Porém, com o portão aberto ali, né, Negueba? Já tá um calorão. Se a gente fechar aquele portão ali, aí o público vai ao delírio. Boa tarde pro nosso amigo Jason. E nem só isso, Eric, que a gente que tem um contato aí com a organização, o problema nem tanto o calor, Jason. O problema é que todo ambiente público fechado igual aqui tem que ter a saída de emergência aberta. Não pode fechar. E por um fator de segurança, tem que deixar pelo menos uma ou duas portas abertas ali para caso ocorra alguma coisa, ter como ser liberada a passagem aí para a população de Chupinguai aí não correr risco aqui dentro do ginásio. Rapaz, aí sim, Negueba. Negueba deu um show de informações aqui para a galera de casa, hein? Rapaz, tá revoltado ali as meninas da equipe de Colorado com a arbitragem ali, hein? Já vem ali a equipe do Tubarãozinho, Eduardo bateu sem dificuldade ali pra goleirona Mari. Rapaz, a gente pode observar aqui que os homens já estão se preparando ali, hein, Negueba? É, os homens já estão, como diz o Jardel, né? Que o nosso amigo Hudson, os homens já estão na casa. Os homens estão na casa. Um abraço pro nosso amigo Hudson, tá exalando. Com certeza tá assistindo a live aí. O Hudson que promete trazer uma barca aqui hoje pra... Vem ali a equipe do Colorado. É apenas reposição ali pra goleirona Bruna. Acho que o árbitro Cleidinei marcou falta, hein, Eric? Um empurrão ali nas costas da jogadora número 10 ali do Tubarãozinho. E bem marcada a falta, hein? Jéssica, vem ali na falta. Bateu pro gol. Sem nenhuma dificuldade ali pra equipe de Colorado. Mari, boa bola ali na Jesquinha. Jesquinha, tenta o giro, bateu. Corta por ali a número 10, Carla. E depois do terceiro gol da equipe de Colorado, a gente vê que o jogo deu uma mornada, né, Eric? Bem morno o jogo, um jogo morno, as duas equipes se estudando bastante ali. A equipe do Colorado está satisfeita com esse resultado. O Tubarãozinho parece que não consegue demonstrar reação. A equipe de Colorado que vai dando uma segurada ali, né? Porque depois tem mais uma decisão ali contra a equipe do Cristal. Exatamente. Elas têm dois jogos hoje. Então não tem como também
mostrar tudo que tem ali, porque depois tem uma decisão também contra a equipe do nosso grandioso amigo Samuel. É, promessa de um grande jogo, hein? E vem a Tânia, corta por ali a número 30, Gleice. Aproveitar aqui e mandar um abraço também pro nosso amigo Diego. Diego lá do PB Sports, que com certeza está ligadaço aí na nossa transmissão. Com certeza. A equipe da TopNet também, lá de Pimenta, que é um espelho aí para todo mundo aí do Cone Sul aí de Rondônia. Deve estar acompanhando a gente lá. Um abraço lá para todo mundo da equipe lá TopNet e nosso querido amigo Diego lá da PB Sport local. É isso aí. E agora é tiro livre indireto ali para a equipe de Colorado, hein? A goleirona saiu fora da área ali e marcou tiro livre indireto a árbitra ali. Será que finalmente vai sair uma jogada ensaiada ali, Eric, que a gente tá cobrando desde o começo do jogo? Rapaz, a número 30 ali, a número 10 combinou antes, hein? A Karina ali e a Grace. Acredito que agora vai pintar uma jogada ensaiada ali, né, Geba? Vem ali, Grace, na batida, bateu! Não saiu nada ali, né, Geba? Nada, a gente vem batendo nessa tecla aí desde o começo do jogo, mas não estão fazendo as jogadas ensaiadas as duas equipes aí. É, e faltando 8 likes aqui pra gente poder bater a nossa meta do primeiro jogo. Quem ainda não deu o like, dá o like, se inscreve no canal. Se bater 50 likes, o Negueba vai revelar aqui a surpresa, hein? Se não bater, vai ter que ficar pro outro jogo. Posição ali pra goleirona Mari, pela equipe de Colorado. Recupera ali a Jéssica. Tentou. Salva ali a Karina, hein? Ia pintando um lindo gol ali. Ia pintando um lindo gol, uma jogada, mas como eu venho falando, a equipe do Barãozinho muito precipitada, se precipitou no toque e tocou errado ali. Ia sair cara a cara da jogadora, mas um toque errado ali. A jogadora do Colorado conseguiu se esticar ali e tirar a bola. Foi muito bem ali a Karina para poder interceptar, hein? Faltando ali 20 segundos para poder acabar o segundo tempo. A equipe do Tubarãozinho não parece esboçar ali uma reação. Vem tocando a bola ali a Jéssica, pedala. Vai dar a bola ali na Eduarda. A gente sabe que a equipe do Tubarãozinho tinha que encostar aí porque tem um jogo duro agora, a equipe de Colorado contra a equipe do Samuel com alguns reforços aí também. E a equipe de Colorado vai estar cansada. Então, se a equipe do Samuel depende do resultado, ganhando de Colorado pode eliminar a equipe do Tubarãozinho. Principalmente pelo fator de saldo de gol, né, Negueba? Exatamente. Que é o primeiro confronto direto depois do... É o primeiro critério de desempate. O primeiro é o confronto direto. Porém, se a equipe do Cristal ganha de Colorado, aí já vai passar pro saldo de gol. Exatamente. E aí o saldo de gol pode fazer toda a diferença aí nesse grupo, hein? E como a equipe de Colorado já vai vir cansada... E ali a Karina, boa bola na Mariana, bateu! Defesaço ali da goleirona Bruna. Que defesa da goleira Bruna, mancando e ainda tirou ali, Eric. A gente vê agora pela câmera aí que ela está mancando, acho que com o pé machucado desde aquela jogada, mas não... Acho que não tem jogador para substituir, então tá se mantendo em quadra no sacrifício a goleira Bruna. E fez ali um lindo espacate, hein? Vem aqui número 7. Jéssica, bateu. Defendeu ali a goleirona Mari. Sobra ali com a Karina. Karina, pintou a bola. Tenta tocar aqui na crowd que acabou de entrar. Lateral para a equipe de Colorado. Mariana, boa bola, na Cláudia, vai bater, corta por ali Eduardo, a bola sobra por ali com a Cláudia, tenta o passe, Tânia, acabou tocando um pouco errado ali, recuperou a Jéssica. Mais um lateral para a equipe de Colorado, Eduardo entrou e não saiu mais do jogo, hein, Negueba? Exatamente, é uma grande jogadora, briga muito, independente dela estar ali no ataque ou na ala, é uma jogadora que briga muito. E dá o máximo ali até
até acabar o jogo ali, ela dá o seu máximo ali enquanto tá em quadra. É isso aí. Tem que a Karina. A juizona marcou falta ou marcou lateral? Marcou falta por ali, a juizona, creio. Uma falta ali totalmente desnecessária, né, Negueba? Tava isso. De costa já a jogadora. O jogador tá de costa, a equipe do Tubarãozinho não demonstra mais sinais de reação. A equipe de Colorado também acho que tá poupando algumas atletas aí pelo segundo jogo a partir desse momento. É, e marcou falta ali o árbitro Ney, hein? Uma falta de ataque. E a, essa equipe aí de Colorado, várias jogadoras ali, tem uma decisão amanhã, hein? E acaba o jogo. A equipe de Colorado vence por 3-1. Jogou melhor, na minha opinião. O que você achou do jogo, Negueba? Então, Eric, pelo primeiro tempo, começo ali, a equipe do Tubarãozinho mostrou ali pouco mais de melhora pelas finalizações, mas a equipe de Colorado foi muito, muito superior no segundo tempo, então, na minha opinião, mereceu a vitória hoje. Galera, 3 likes, hein? Até começar o jogo do...